Esse aqui é o meu cappuccino. Eu vendo meu cappuccino há acho que uns mais de 2 anos para vocês. Ele é totalmente caseiro. Eu vou mostrar para vocês aqui como que eu gosto de fazer. Eu gosto dele bem forte. Então vocês viram que eu coloquei 2 colherzinhas bem cheia dessa para uma xícara bem pequena. Eu adoro ele mais forte. Ele é bem opcional. Quando eu vejo vocês fazendo, eu sinto que vocês colocam um pouquinho pó. E quando a gente coloca bastante, ele fica muito mais gostoso. Tá vendo que a minha água tá bem quente, levantando fervura? Esse que é o processo da água. Aí a gente vai mexendo. A água tem que estar bem fervendo para ele ficar assim, ó, totalmente cremoso. Tô ensinando vocês a fazer de um jeito que fica perfeito. Meninas, eu vou fazer uma massa aqui com bacalhau e eu vou deixar meu bacalhau marinando aqui, ó. Eu tenho alho batido, bastante alho batido para dar um saborzinho. Aqui são três, opa, eu tenho três pedaços e três postas, né? Uma posta eu cortei em três. Aí eu vou temperar aqui com esse alho e vou colocar sal também, que meu bacalhau ele é de salgado. Então, eu vou colocar um pouquinho de sal e vou colocar aqui, vou espremer um limão. Eu lavei meu limão, tá? Um limão siciliano ou limão verdinho. Enquanto meu bacalhau dá uma marinadinha aqui, gente, eu já vou dar uma refogada na cebola. Eu amo esse azeite aqui, ó. Muito gostoso esse azeite. Lá no Costa tem dele com preço muito bom. Aí eu vou jogar as minhas cebolas e aqui eu cortei as cebolas em pétala desse jeitinho aqui, ó. Tá vendo? Mais grosseiro. Em meia lua e eu fui cortando, né? E fui tirando as pétalas. E agora eu vou deixar, eu vou até colocar um salzinho aqui só pra ajudar a ela se soltar mais. Vou aqui espalhar e vou deixar ela refogando até ela ficar naquele processo bem douradinho que eu sempre mostro para vocês aí nos vídeos. Aquela cebola mais dourada, caramelizadinha, né? Então vou deixar aqui, quietinha aqui, com fogo médio para baixo, tá? Pra não dar problema de queimar a cebola da gente. Ó, vou deixar aqui. Pessoal, olha aqui como que eu queria que ficasse. Assim, esse douradinho dá um sabor incrível. Agora eu vou apertar bem aqui, vou retirar essa cebola e aí eu vou colocar o bacalhau aqui. Coloquei a cebola aqui no negocinho de alho para não sujar outras vasilhas, né? Para não ficar até tarde lavando louça. Aí aqui, gente, eu vou colocar o bacalhau, que já deu uma marinadinha, né? Meninas, agora eu vou tirando as pétalas assim, bem grosseiro mesmo, sabe? Só desfazendo ele. E aí, se tiver alguns espinhos, a gente já vai tirando os que a gente for vendo, vai retirando. Se você quiser, já compra um bacalhau desfiado, que super compensa, né? Que daí você não tem que fazer esse trabalho. Ó, aqui tem um espinho. É mais barato. Agora eu já vou tirar esse espinho aqui. Já vou colocar a cebola aqui pra dar um gostinho. Terminando aqui de tirar. É. Aí a gente tampa, porque daí ajuda a cozinhar mais um pouquinho o bacalhau e fica mais fácil de tirar as pétalas. Vou deixar aqui só um minutinho. Tem que tomar cuidado para não ressecar, né, o bacalhau. Agora eu vou misturar essa cebola aqui. Aqui, ó, gente, já tiramos todos os espinhos, né, que a gente conseguiu achar. A Mari me ajudou aqui.
Agora eu vou colocar o creme de leite. Ah, creme de leite fresco. A Mari tá me lembrando aqui, gente. E atenção. Se eu não tivesse colocado limão na marinada, eu poderia até colocar o creme de leite normal. Mas como eu coloquei limão, o creme de leite tem que ser fresco. Ou pode ser nata. Esse bacalhau aqui, ao invés de você usar creme de leite e usar nata, fica muito gostoso também. Viu? Não pode esquecer, porque senão talha. Se você colocar outro tipo de creme de leite com limão, vai talhar. Vou colocar aqui um queijinho. E aí o sal tem que ajustar aqui agora, tá? O queijinho que eu usei, gente, foi grana padano, que eu amo esse queijo, né? Mas você pode usar parmesão, qualquer queijo aí da sua preferência. Pensa o sabor que tá. Essa cebola dá um sabor incrível, esse douradinho da cebola no bacalhau. É incrível. Vou colocar o macarrão aqui. Já tá cozido, né? E agora a gente vai misturando aqui esse molho no bacalhau. Olha que delícia. Aqui eu já até piquei uma salsinha, que eu amo. Eu acho que a salsinha dá uma vida. Vai ficar lindo aqui na nossa massa. Listen to your reasons. I don't know why. I don't.